feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights. Oi gente, tudo bem com vocês? Espero muito que sim, mais um vídeo aqui pro canal. Já tô gravando, já tardezinho, eu nem ia gravar o vídeo, mas eu resolvi gravar, né? Hoje é terça-feira, já tô lavando um monte de roupa, ó, já iniciei lavando um monte de roupa hoje já. Daqui a pouco eu vou buscar o Davi, que é 4h40, 5 para 5 mais ou menos ele sai da escola. Vou levar vocês comigo pra ir buscar ele comigo. E conforme eu vou fazendo as coisas hoje, eu vou gravando tudo pra vocês, tá, gente? E se você já gosta desse tipo de vídeo, já tá gostando dos meus conteúdos aqui no canal, já deixa o seu like, se inscreve aqui no canal. E vamos pro vídeo, gente. Ah, e agradecendo cada um de vocês que estão aqui junto comigo. E quem é novo aqui, seja muito bem-vindo. Meu nome é Jaqueline, mas mais conhecida como Jaque. Como vocês preferem me chamar, vocês podem me chamar Jaqueline, Jaqueline ou de Jaque, não, viu? Aqui eu falo sobre vlogs, família, dia a dia, rotina de uma dona de casa e de uma mãe de 3 filhos. Eu tenho 3 filhos, um se chama Davi, a outra se chama Jaine e outro Vitor. Meu esposo se chama Ricardo. Como eu já falei aqui no meu canal várias vezes, meu esposo não gosta muito de aparecer. Quando eu consigo mostrar ele, ele aparece, tá, gente? Então, bora pro vídeo e sejam muito, muito, muito bem-vindos, viu? E eu tô aqui, ó, já na bagaceira já, e o solzinho tá, já tá no fim de tarde, ó. Olha lá o sol lá em cima, lá, ó. Não dá pra ver, mostrar muito sol, né? E vocês vão acompanhando aí, gente. E bora pro vídeo, vamos parar de falar, porque quando eu começo a falar, não paro mais. Opa, aqui no tanquinho. É roupa de frio, né? É calça e blusa de lã, sabe? De lã e de moletom. É os últimos que estão, graças a Deus. Não tá juntando muita roupa, porque agora eu tô aproveitando que tá saindo sol, gente. Já tô colocando roupa pra lavar, porque aqui muda o tempo do nada, né? E no frio ninguém merece vir lavar roupa não, gente. Ó, tô até de vestidinho, só tô com a meia calça, né? Porque tá frio, ó. Meu chinelinho. E é isso aí, gente. Daqui a pouco eu tô indo buscar o Davi. Se eu for buscar, se não for o meu esposo ou minha menina, que às vezes um dos dois vai. Aí eu gravo eles pra vocês, tá, gente? Vamos lá. Pronto, gente. Aqui eu já encerrei por hoje. Nas roupas. E, ó. Roupa pendurada. Tem um cachorro ali, parado. Lavei o tênis do meu esposo. A touca do Davi tá aqui, ó. Vocês viram ele chegando aí também. Ali tem um lixo ali, aquele lixo ali tem que jogar fora. Aquilo ali em cima ali, ó, é lixo, viu, gente? Ali tem um varalzinho ali fora. E agora eu vou pra dentro de casa. Gente, já tô aqui dentro de casa. Tô pensando em tirar essas roupas aqui do Davi, dessa cômoda, que é cueca, né, meia, e colocar ali na outra gaveta que tem ali na beliche. Aqui, ó. Só que aí eu vou limpar, né, porque essa daqui é da Jaine. E essa do vídeo. Tem até um vídeo aí que eu limpei essa beliche aqui. Tava tudo mofo. Esse negócio preto aqui, gente, ó. Parece que é mofo, mas não. É da madeira. Vou passar um paninho ali. Acho que vou pôr as cuecas dele tudo aqui. Pra ficar tudo aqui. E eu vou mostrar pra vocês, gente, que meu esposo conseguiu arrumar, ó, a cama. Glória a Deus, né? Porque o Davi ficar sem cama, tadinho. Ninguém merece. Aqui, ó, a cama dele. A gente vai lá e empurra, ó. Ela sai. A cama dele é essa. E aqui tá o tênis da minha filha. Aqui tem umas canetas da escola que eu sempre guardo, que eu não fico comprando caneta direto, né? Ali tá o tênis do Davi, de ir pra igreja. O sapatinho dele, ó. Ai, que fofinho, gente. A gente conseguiu colar, que tinha descolado, ó. Ele fala que é o sapato do Aleluia. E aí eu vou limpar aqui, gente. Vocês vão vendo tudo por aí. Peguei um lustramóveis, gente. É, pra passar aqui. Tirei sapato. Coloca aqui. Tirar a sujeira e vou passar, gente. Aqui eu compro na garrafinha, porque aqui é por causa de produtos de limpeza, sabe? Aí eu compro assim aqui, ó. Sujeira, papel. Aqui já tá limpo, né, gente? Porque esses dias eu fiz faxina aqui em casa, como mostrei no vídeo pra vocês aí. Tá vendo? Ó, não é sujeira, ó. É da madeira. Mesmo assim, eu vou passar mais um pouquinho. Vou deixar mais limpinho, né? Que aí não junta mofo.
Porque eu mofo aqui em casa. Só por Deus, viu, gente? Agora eu vou pegar esse pano, que eu gosto de passar esse primeiro. O pano, esse aqui. Pode passar esse primeiro. Gente, eu já dobrei as cuecas, agora eu vou colocar nas gavetas, ó. Dobrei todas e agora eu vou colocar aqui dentro. Eu gosto de colocar assim, ó. Que aí, na hora de procurar, vou por aqui. Ó. Isso daqui é aquelas boxes, sabe? Eu vou por assim. A gente arruma, daqui a pouco as crianças vão fazer bagunça, né? Agora eu vou colocar as meias. A luva que meu filho perdeu. Mas tá aqui, né, gente? Tem algumas meias que eu já joguei fora. Tá tudo sem par, não há. Se eu posso me meia, viu? Nunca vi. Ó. Pronto, agora eu já arrumei ali. Já guardei todas as meias. Ó. Só pra vocês. Guardei as meias todas. E agora eu vou arrumar as outras gavetas. E agora eu tô aqui perto da cômoda onde eu tirei a gaveta, ó. Tá até vazia. Eu vou ver se eu guardo essas coisas minhas, sabe? As minhas agendas, porque eu gosto muito das minhas agendas. Eu amo essas agendas, assim, ó. Fico escrevendo um monte de coisa. Você tá até vencido, ó. É 2015, eu preciso comprar outra. Aí eu vou colocar tudo aqui, as coisas de documento, sabe? Que é a coisa mais fácil pra achar. Que eu preciso deixar mais fácil. Porque às vezes quando eu quero fazer as coisas em casa, eu fico caçando, passando uma doida. Aí eu vou ver o outro aqui de baixo, ó. Tem que ter umas meias aqui, ó. Essas meias também eu vou tirar daqui. As minhas calças, vou ver qual que tá furada, porque tem a maioria. Tem umas meias minhas que tá tudo furada, sabe? Aí só por Deus. Aqui. Essa aqui não tá, ainda dá pra usar. Aí vem uma touca. Tá a touca do Davi. Camisetinha dele quando ele era criança, gente, ó. No São Paulo, que ele, o pai dele guardou. Aqui, ó. Outra meia. Essa meia tá bem cheia de bolinha, mas a gente usa pra usar por baixo da calça. Aí tem esse aqui, ó. Esses negócios Sharp, sei lá. Não sei como que fala o nome disso aqui, não, gente. Ó, tem outra aqui também. Mais outras meias. Deixa eu ver se isso aqui tá uma coisa. Isso aqui não é uma meia, gente. É uma blusinha pra pôr por baixo. Não sei nem pra que serve isso aqui, ó. Segunda pele, eu acho. Deve ser. Não sei, gente. Ainda não usei. Aqui, ó, tem um sabonetinho pequenininho, que eu sempre deixo. E eu vou ver aqui embaixo, o que tem aqui nessa parte de baixo. As minhas gavetas, gente, falta esses puxador. Eu tenho que comprar o parafuso pra pôr nas de baixo, sabe? Porque nas de baixo não tem o puxador. Meus meninos ganham esses bonequinhos, olha. Não é nem brinca. Tudo guardado aqui. Deixa eu dar uma olhada, eu vou ver esse controle aqui também. Porque nós tá precisando, porque o controle aqui de casa quebrou, sabe? Aí eu achei esse. Vamos ver aqui. Aqui tem uns brinquedos. Os pés da cama, que quebrou, né? Da minha cama maravilhosa ali. Tem o senhor batata. Isso. Gente, controle aqui em casa, você acha que é doido? Pelo amor de Jesus. Deixa eu ver aqui. Então, como aqui tem uma gaveta vazia, essa gaveta eu vou pôr essas coisas embaixo. Vou ver o que tem aqui. Isso aqui é minhas coisas de passear. Aqui são meus cintos, né? Que eu tenho esses cintos aqui, ó. São minha bolsinha de cinto. Que eu não tenho lugar pra pôr, eu coloco tudo aqui dentro, gente. Eu ponho nessas necessárias, assim, sabe? Fica mais fácil de eu pegar. Aqui eu vou ver o que eu tenho aqui nesse cestinho. Tem os arquinhos, como eu mostrei pra vocês no vídeo aí. Esse aqui é o da minha filha, que ela usou no casamento, né? Ó, é umas pérolas. Deixa eu ver se vocês estão vendo aí. É uma pérola, sei lá o que que é. Não dá pra saber. Eu acho que é uma pérola, gente. Mito uma pérola, né? Porque na verdade não é. Pérola nenhuma. Umas pomadas aqui, cudão. O Vick, né, que eu gosto muito de usar esse aqui, gente, ó. Quando meu filho tá com o peito muito cheio, gripado, eu sempre passo aqui, ó, a Vick. Minha mãe usa esse aqui desde quando a gente era criança. Muito bom, gente, muito bom mesmo. Até melhora a gripe, sabe? Agora vou ver o que tem nessa caixa maior. Dá pra arrumar, viu? Ó, tem um monte de bagaceira aqui, ó, tá vendo? Olha aqui. Ó, eu vou ver se eu desvazio, porque... Ó, essas sacolas eu gosto de guardar, que eu sempre uso alguma coisa. Eu sou dessa, sabe, gente? O estojo do meu filho. Eu acho que eu vou pegar aquelas canetas que estão sem... Tinha essa cestinha aqui, eu vou colocar ela aqui dentro. Ela tá meio sujinha dentro, mas não dá pra não. Vou colocar esse aqui dentro. Esse. Não, vou colocar só minhas xuxinhas aqui dentro. Vai ficar mais fácil, sabe, gente? Vamos pegar. Esse aqui é do meu filho, vou deixar aqui. Tem umas coisas, aqui tem umas coisas. Agora eu vou colocar esses negócios aqui. Thank you.
outra cestinha, eu tenho mais uma lá. Vou ver se não couber pra cá. Vou colocar essas coisas aqui, ó, pra ficar mais fácil. Porque às vezes a gente quer usar. Gente, esses elastiquinhos da Shein, eu ganhei, sabe? Eu não comprei, não. Não comprei. Eu ganhei de uma pessoa de onde meu esposo trabalhava. Gente, é ótimo esses elastiquinhos. Pode comprar, viu? Eu não comprei, não. Eu ganhei, mas, gente, é o melhor elástico que tem, olha. Eu amarro até meu cabelo com eles, eles não estouram, ó. Ó. Eles são muito resistentes, muito mesmo. Sério mesmo. Eu gostei muito desses. Agora eu vou colocar essas coisas, ó. Tá vendo aqui? Agora eu achei, ó. Tá vendo, gente? Agora eu achei, ó. Isso aqui é meu palito de cabelo. Vou colocar ele aqui. Aqui meu coisa de pó. Meus batons que eu uso. Esse aqui. E também. Eu acho que esses daqui eu vou deixar fora. Esses aqui eu vou deixar pro lado de fora. Meu relógio. Minhas esponjinhas, ó. Precisa até lavar. Não lavei. Comprei isso aqui, gente, já que até estourei, ó. Comprei pra casamento do meu cunhado e nem usei direito. Vocês têm, pode ver até um vídeo aí, esse aqui tá estragado, vou jogar fora também. Tanta coisa que a gente vai guardando, gente, que a gente vai olhar. Isso aqui eu tenho que guardar dentro da minha caixinha, dessa aqui, ó. É... pra sobrancelha. Fazer sobrancelha, sabe? Tem esse e tem um coisinha ali de colocar. Vou guardar aqui dentro. Pode guardar aqui dentro pra não sujar. Aí a pinça. Um espelhinho que eu ganhei. Um negócio de fone, que é do meu esposo. Isso aqui eu nem guardo aqui. Isso aqui, ó, de sobrancelha pra colocar cílios. Mas eu não tenho cílio. Isso aqui é pra cortar a unha. Esse aqui também, ó, eu uso pra cortar a unha e arrumar meu cílio. Esse aqui é o pentinho do negócio, outra pinça. Eu comprei essa pinça, gente, do bico mais fino, ó, pra tirar em casa. Ela é muito boa pra tirar a sobrancelha pequena, sabe? Porque fica bem pequenininha, aqueles fiapinhos. Sempre coloco. Agora eu vou tirar esses aqui, ó. Tem um monte de elastiquinho solto aqui. Eu gosto muito dessas gavetinhas, assim, sabe? Eu guardo muita coisa mesmo. Eu uso pra tudo isso aqui. Só que eu vou dar um jeito de livrar elas, porque aí fica mais fácil aqui, sabe? Fica espaço, fica mais fácil pra mim pegar. Tá vendo? Meus elastiquinhos, deixa aqui. Aqui é lápis de olho. Esses daqui eu vou deixar assim, solto mesmo. Tá vendo? Os pó, os coisinhos, tudo aqui dentro. Esse aqui eu vou jogar aqui dentro. Esse aqui também, que esse aqui é meu relógio. Meu relógio que comprei na Shopee. Gente, ele é a prova d'água mesmo, viu? Às vezes eu uso ele lavando roupa, porque agora a bateria dele tá bem ruim, ó. Paguei 10 reais, é prova d'água mesmo. Não estragou, não entrou água nem nada. É que a bateria dele agora tá bem fraquinha. Esse aqui é da minha filha, esse negocinho assim, ó. Tudo da minha filha, tá vendo? Comprou pro casamento. Esses daqui eu vou deixar aqui dentro mesmo. Os anéis. Esse aqui. Um anel que me deram da minha cunhada. Esse aqui é meu anel, vou ver se cabe no meu dedo, vamos ver. Não cabe, ó. Ai, senhor. Uns dois frasquinhos de perfume, que às vezes é a nossa emergência. Isso aqui é da mochila da minha filha. Ai, tá por aqui, eu acho que eu acabei, né, gente? Vou mostrar pra vocês como ficou. Essa gaveta ficou assim. Coloquei essas cestinhas que vocês estão vendo. Vou deixar solto, porque eu não tenho outro negócio. Eu vou ver se esse outro aqui cabe. Ou eu troco, ponho nesse aqui e pego esse daqui pra pôr as xuxinhas. Eu vou ver, ou vou deixar assim mesmo, ó. Ficou os arquinhos, né, que a gente ganhou. O da minha filha, aquele de bolinha que eu mostrei pra vocês. Agora eu vou mostrar na gaveta de cima. Vai ficar mais fácil, né, gente? Facilitar a nossa vida. Ó, aqui ficou a minha... meu secador. O meu... ah, eu esqueci o nome desse negócio. Jaine, como que é o negócio de enrolar cabelo? É, meu Babyliss ficou aqui em cima. Eu esqueço, gente, o nome. Minha chapinha, que no caso eu tenho que trocar por outra logo logo, que já tá ruim. Isso aqui veio com um secador. Isso aqui é pra definição de cacho, que é do secador. Aí tem uma escova e uma pasta aqui, que eu deixei. Essas aqui é que eu comprei agora. E aqui ficou essas coisas que eu já mostrei pra vocês, né? Que é os negócios de carteira de diva, assim, né? As coisinhas que eu vou usando no dia a dia.
É deixar mais fácil. Álbum de foto que eu falei, as máscaras. Essa coisinha, não sei pra que eu vou usar, mas eu vou usar ela, acho que eu vou pôr na minha bolsa. Eu sempre levo uma com caneta, sabe? Essa aqui é a agenda do Davi do ano passado, da escola, eu deixo guardado. Aqui eu, depois eu vou tampar, porque eu não posso deixar o nome da escola, né? E aqui é a nossa bíblia. Eu vou colocar as outras que tá lá na outra gaveta ainda. E aqui em cima, gente, ó, aqui em cima ficou aqui, ó, dentro dessa caixa. Isso aqui é um cinto que eu vou guardar. É o cinto do meu esposo, esse aqui. Na verdade não é dele, né? É da gente usar no dia a dia. Ali ficou tudo vazio, não tem mais nada. Vou colocar carregador, essas coisas. Aqui, ó, ficou só as coisas de perfume, tudo. Nessa caixinha ficou só o algodão, a linha e um negócio de tinta. Por enquanto é hoje, é só isso, gente. Oi, gente, voltei. Então, depois daquele horário lá, eu agora tô assistindo televisão. Nós colocamos o colchão aqui na cozinha pra assistir televisão. As crianças já estão no quarto. E eu arrumei as coisas daqui da cozinha, né? Vou mostrar pra vocês, porque não deu pra me mostrar porque meu celular descarregou. E já tá cheio de memória, sabe? A memória tá ruim. E eu vou mostrar pra vocês que eu arrumei esses daqui também. Vou mostrar pra vocês como ficou. Tirei algumas coisas daquela gaveta, dessa também. E mudei as coisas, sabe? Aí eu vou mostrar pra vocês como que ficou as gavetas daqui. Pera aí, só um minutinho. A primeira é essa daqui, ó. Aqui tava os panos de prato. Daí eu deixei essas coisas aqui de dar cozinha, sabe? Esse negócio de luva de tirar bolo. Essa aqui é a minha cola que eu deixo aqui pra me achar pra depois não dar trabalho. Nessa segunda gaveta eu deixei essas coisas aqui, sabe? Que é o tripé. Esses negócios que eu uso de dia a dia. Esse fone, mas não tá funcionando. Vou ver se eu consigo arrumar. O absorvente que eu deixei aqui dentro. E esses negócios aqui que não tem nada, que não usa nada. Essa gaveta que tinha um monte de bagunça aqui, eu coloquei meus panos de prato tudo aqui dentro, ó. Tá vendo? Esse aqui é um paninho que era do Davi, que eu deixei aqui e não guardei, gente. Deixei aqui dentro. Mas meus panos de prato ficou tudo aqui, ó. Tá vendo? Meus panos de prato. E aqui nessa última gaveta, eu deixei as bíblias, né? As coisas que a gente usa mais. Esse aqui é do meu aspirador, deixei aqui pra ficar fácil pra me achar. E aqui só ficou bíblia, gente. Só bíblia e nada. Então, gente, foi só isso, né? Por hoje. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Eu tô de pijama, ó. Vou dormir daqui a pouco. Agora são 20 pra meia-noite. Eu fui tomar banho, né? Por isso que eu não encerrei o vídeo com vocês, mas tô encerrando agora. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Já deixa o like, se inscreve aqui no meu canal, deixa o gostei. Se você for novo aqui, seja muito bem-vindo. E até o próximo vídeo. Um beijo pra vocês. Tchau!